been a real long time in another world. I got scars to prove that I don't need you, but my heart knows that I always do. To speak when you're barely breathing. Does it take a broken heart to find that you're all I needed all this time? You and me, we could never be. Nossos caminhos são agora um só caminho. Nossas almas, uma só alma. Cantarão para nós os mesmos pássaros. E os mesmos anjos desdobrarão sobre nós as invisíveis asas. Temos agora por espelho os nossos olhos. O teu riso virá a minha alegria e o teu pranto a minha tristeza. Se eu fechar os olhos, tu estarás presente. Se eu adormecer, serás meu sonho e serás, ao despertar, o sol que desponta. Maria Clara, tu és minha esposa. Gustavo, tu és meu marido. Com esta aliança, símbolo do meu amor e fidelidade, eu te prometo ser fiel, na alegria ou na tristeza, na saúde ou na doença, na prosperidade ou na pobreza, amando-te e respeitando-te, todos os dias de minha vida. Todos os dias de minha vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.